A história precisa andar e é hora de explicar os motivos de tantas caras emburradas, de tantas expressões descontentes, de tantos muxoxos e lamuras. Por alguma razão desconhecida, fazia muitos dias que ninguém aparecia na fazenda. Assim sendo, lá estava o aparelho de chá na obsolocência não programada. Ai que saudades dos chás! Vespertinos, falou Dona Leiteira, soltando um suspiro tão profundo que um odor de leite morno se espalhou pelo ar. Esses são alguns dos trechos de Chabrum, obra infanto-juvenil recentemente lançada aqui em Caxias do Sul pela professora e escritora Suzana Weber Alves, que, pouco mais de dois anos, retorna aqui ao Café Com Letras, a TV Câmara Caxias, canal 16 da net, e falamos aqui direto do estúdio. Da TV Câmara, professora Suzana, uma honra tê-la conosco aqui. Igualmente, obrigada e eu igualmente honrada pelo convite. Muito prazer em estar aqui. Eu começava aqui lendo alguns dos trechos, e as pessoas vão, vão pensar assim: o aparelho de chá, obsolescência não programada, dona leiteira ou seja, estamos falando aqui de objetos típicos de cozinha? E dentro do figurino aqui do próprio Café com Letras, nós temos o bule e as xícaras e os pires. E aqui, esses artefatos típicos de cozinha para lanche ou aquele cafezinho depois do almoço, enfim, eles ganham uma vivacidade, eles chegam a ser quase que humanizados no decorrer do enredo. Então, eu gostaria de, nessa abertura, ao mesmo tempo que eu te cumprimento, Suzana nós já nós já darmos um o um tom assim sobretudo para aquele futuro leitor né que ainda não teve contato com a obra uh, temos aqui artefatos de cozinha humanizados sim olha uh, eu sou apaixonada por chás, desde sempre eu acho que a erva conforme aquilo que você escolhe ela consegue tocar certos elementos dentro da gente que o café por exemplo não faz não desmerecendo o café sempre fui apaixonada por aparelhos de chá eu acho assim eles Extremamente poéticos. E aí surgiu a ideia de fazer os personagens serem peças de um aparelho de chá. Então nós temos 12 personagens: a dona leiteira, o senhor Bully, o pote de geleia e o pote de manteiga, e quatro xicrinhas e quatro pires. Eles é que são os personagens da nossa história. E aí o, o, o enredo vai colocando no seguinte sentido: a primeira, uma apresentação, e essa apresentação. Uh, tu colocaste de uma forma quantitativa os artefatos de chá que são postos aqui. Uh, no decorrer do programa, nós vamos mostrar as ilustrações também. Mas no que eles são apresentados, há também um rigor uh, métrico aqui. Cada parágrafo devidamente postado com o, o artefato que vai ser descrito. Então também há um cuidado aqui no sentido da redação. Uh, casarem em métrica aqui também com, uh, com os objetos e eles em dado momento sorriem em dado momento, ficam tristes. eu li a propósito o trecho em que eles estavam tristes. Né? Emburrados porque não têm o que fazer. Qual é que é o início da trama? Eles estão emburrados lá no seu lugarzinho de costume porque não tem nada para fazer. A família que, que que vem visitar a fazenda, que é dona da fazenda, faz muito tempo que não aparece e eles estão sem nada para fazer. Não podem escutar as conversas, não podem fazer parte do ritual do chá e estão ali jogados. Aí, quando de repente alguma coisa acontece que eu não vou dar spoiler, mas tem que acontecer, se não, qual é a graça, né? É interessante porque o livro, quem está lendo também não entende exatamente a confusão que se dá no instante em que ela acontece. que ela Porque o livro também tem esse cuidado, ele não entrega exatamente, ele só apresenta um momento assim de certa turbulência as louças se debatendo, enfim. tal. aí no final do livro vai se entender então, que, Ou por causa do quê, que, né? Que, que enfim provocou o, o tumulto ali. Na verdade a gente tem que manter o mistério né? até para ser isca para o leitor né Na verdade, só no dia seguinte é que vai se compreender o que aconteceu porque os, o grande problema acontece em três ataques muito assustadores, intercalados por pequenos momentos assim de paz, e aí, só no dia seguinte é que os pequenininhos, sabe, as crianças são mais curiosas, eles é que vão descobrir o que é que aconteceu. Sim. E o outro fator que eu gostaria de, de colocar aqui, como que é aguçar a curiosidade a partir de artefatos tão inanimados? Né? E nós tratando aqui especificamente de peças de chá que não teriam, digamos assim, maiores atenções ou maiores apelos. Junto ao público infanto-juvenil. E tu colocavas aqui o nosso bate-papo prévio, antes das câmeras serem ligadas. Ele é sempre muito rico, né? porque nós vamos nos conhecendo, tentando preparar aqui o diálogo da própria entrevista. E nessa parte que não foi ao ar, tu me colocavas o seguinte: olha, eu tenho a pretensão de que o livro seja para uma faixa mais adolescente, não necessariamente para crianças de tão tenra idade. E a propósito disso, nós estamos tratando de um livro que há uma certa densidade narrativa. Ele é um livro para ser lido, de fato. Não só aqueles pequenos trechos com maior parte da ilustração. Ele é mais texto e menos ilustração. Na verdade, é assim, ó, eu nunca menosprezo a capacidade das crianças. Como eu trabalho com criança há muito tempo e continuo trabalhando com os deficientes visuais do Instituto da Audiovisão, o INAVE, as crianças, elas sempre nos surpreendem. Então, terá uma criança que tem um pouco mais de contato, uma criança menor que tem um pouco mais de contato com livros, ela não vai achar dificuldade de compreender esse livro. E as crianças, elas pegam por partes. Alguma coisa que eles não compreendem, eles deixam para depois, quando eles retornarem, eles entendem aquilo melhor. Outra coisa, as crianças gostam de tudo. Porque eu já trabalhei com algumas crianças do Chabrum. E eles, eles, as próprias ilustrações do, do Hernani Carraro, eles entendem que aquilo ali é uma xicrinha, mas também eles entendem que é um personagem. Eles chamam a atenção para um detalhe. Tem um detalhe que, como eu não enxergo, porque eu sou deficiente de visual, eles me chamaram a atenção eles disseram lá pro finalzinho: oh, o personagem tá com as bochechinhas vermelhas. E eu não sabia, porque eu não enxergo, <laughs> né? Mas eles enxergam. Né? Então, mesmo sendo escrito assim, porque ele tem uma linguagem um pouco mais depurada assim, mas a criança pega aquilo que lhe interessa. Eu sou muito feliz com crianças, muito muito. E nós temos aqui a figura do gato, né? Depois as pessoas vão entender por que, que eu, os gatos provocam tanto tumulto lá. Aí eu prometo não entregar o final. Não não, não que, deve. A não ser que tu, Susana, queiras uh, falar, né? No momento em que tem um tumulto assim ou uh, a querer Aquele tom de louça debatendo e tal, vamos imaginar, sei lá, alguém carregando ou vasculhando o armário e tal. Há uma conotação assim com um caminhãozinho de mudança. E aí aparece o desenho de um, de um caminhãozinho de mudança que trepidaria e faria o. O barulho e tal. Também há esse, essa atenção de tentar materializar a própria. O som. O próprio som, a própria metáfora que pode ser criada aquilo, né? Uhum. O sujeito mentaliza assim. Não, parece, a barulheira é como se as louças estivessem debatendo num caminhãozinho circulando por aí e tal. Um, com relação às crianças, ainda assim, criança é apaixonada por bicho. Quer dizer, se eu escrevo para criança, a menos que seja alguma coisa assim, uh, so, uh, de outro mundo, que num mundo que não haja bichos, mas aqui tem que ter que, tem que ter bichinho. Ali fala sobre uma égua, fala sobre sapos, sobre corujas, fala sobre grilos, sobre mariposas. Quer dizer, é, é um mundo que a criança presta muita atenção. E tem que ter bichinho, eles adoram bichinho. Eles têm uma, uma, uma questão muito tátil com os bichinhos, né? Assim como eu tenho com eles, queridos. E outro, outro fator que eu, que eu gostaria de explorar, e é entrando nas próprias ilustrações do. Hernani Carraro. Do Hernani Carraro. Aliás, figura destacada, nunca canso de falar. Aliás, eu tenho mais falado do Hernani do que necessariamente falado com o Hernani. Hum. Haja visto as obras dele que vêm para cá. É, evidentemente que tu és é, deficiente visual. Mas como é que foi o, o, a conversa com ele? Porque, assim, ó, há traços muito finos e, e delicados que exigem para nós aqui, durante a leitura e a própria visualização das ilustrações, um certo rigor de atenção, porque é muito sutil assim, o, o traçado de expressão. Eu imagino que, de alguma forma, vocês tenham discutido isso. E ele deva ter te passado para tu tentares mentalizar e, evidentemente, aprovar. Porque quem escreve a história precisa ver esse casamento com a ilustração. O traçado é muito fino e não é simplesmente passar o olho. Cabe, caberia, pelo menos eu como leitor, dedicar tempo a prestar atenção no traçado e entender o comportamento dos, dos objetos aqui pelo olhar, pelas feições, pela uh, rubor, ruborização da. da da bochechinha e tal, como tu colocavas ali. Quando, quando eu conversei com o Hernani, assim, ó, eu sou uma pessoa assim, ó, é, se, se eu estou trabalhando com a pessoa, eu confio inteiramente na pessoa. Temos a dificuldade de, de, pelo fato de eu não enxergar, mas aí a minha filha, o que, que ela fez? Quando ele, envi, ele enviou né, aquilo que ele já estava fazendo, a minha filha, ela já me conhece muito, ela fez toda a audiodescrição. E aí a gente foi conversando sobre elementos e ela, ela me ajudou, né? Até teve um elemento que a gente precisou trocar, mas não em questão do, das ilustrações, em questão da letra, né? É. Aí a minha, porque a minha filha me chamou atenção para isso. No mais, se, se o Hernani está trabalhando comigo, eu confio nele inteiramente e veja eu nunca tive a, a, a alegria de ver antes de perder a visão as ilustrações do Hernane porque eu só o conheci recentemente mas eu tenho eu tenho isto de confiar em quem trabalha comigo e ele tem uma trajetória né? ele é respeitado mas a gente conversou nós conversamos aí ele disse assim o que que tu acha disso eu disse por mim tudo bem vê como é que tu te sente enquanto ilustrador entendeu a gente trabalhou devidamente no livro, a propósito que tu falas de uma audiodescrição, o livro ele tem um campo aqui de agradecimentos e há uma menção específica aos teus alunos do INAV, Instituto da Audiovisão. Uhum. É, então, há um foco no sentido também de dialogar com a comunidade deficiente visual. Por um acaso, tu como escritora te encaixa nisso? Agora é interessante também quando o sujeito, no, caso, no teu caso, a, a escritora, é, não só tem a deficiência visual, como também passa a trabalhar no sentido de facilitar outros que talvez, deficientes visuais tanto como tu, não consigam ter o teu desprendimento de se articular, de ter acesso ao texto, de se locomover, então... Aqui também entra um papel social, ou seja, o deficiente visual se comunicando para os seus, digamos assim, e tentando facilitar a vida deles, né? Com relação a isso, nós fizemos o audiobook desse chabrum, que está uhum. no YouTube. Eu abri um canal, por enquanto só tem essa publicação, Sim. no canal Suzana Weber Alves. E foi um, foi um desafio enorme para mim, porque eu mesmo Li, né, repeti o meu texto. Eu tive uma pessoa que fez papel de ponto, né, aquela que vai lendo, e eu fui dando uh, umas inferências, um, né, um jeitinho de voz. E foi muito bacana para mim, porque assim eu jamais imaginei que eu ia poder ler o meu texto. E aí tem lá para os deficientes. Mas o texto, quando eu escrevo, eu não escrevo pensando em quem não enxerga. Eu respeito a minha característica. E a minha característica ela é absurdamente descritiva, desde sempre eu descrevo tão bem que tu consegue entrar no ambiente eu vou aproveitar e vou falar do, do Scrocked Foof que foi o outro livro que eu trouxe para. foi ah, pauta aqui há dois anos sim, com você inclusive o Scrocked esse aqui é o 1 um. o 2 sai o ano que vem Tá, já está pronto, agora a gente está tramitando nas últimas questões de publicação. E o 3 já está todinho aqui, ó, porque é uma trilogia. Né? Hum. E eu tenho essa característica de descrever com detalhes, né? porque é a minha característica enquanto escritora, né? E a audiodescrição aí é um ponto interessante, porque num primeiro momento é, facilita o acesso do deficiente, do deficiente visual à obra mas também facilita e dialoga com a possibilidade de uma contação de histórias de um outro formato ou de ser mais convidativo aquela criança que está iniciando no universo da leitura. Então, seja a audiodescrição aqui, o audiobook, como queiram, ele de certo modo tem uma multiplicidade que extrapola o próprio deficiente visual, como tu colocas, né? Eu extrapolei. É. E como é que é o retorno disso? Uh, dos deficientes visuais e daqueles que também não são, como eu cito, uh, como eu tento dar o exemplo de crianças, por exemplo? Assim, ó, com criança, eu vou repetir de novo: com criança é sempre uma boa. Basta que tu conquiste elas e que tu respeite. A gente tem que respeitar muito as crianças. Não tem problema nenhum. O meu problema se dá mais a nível de quem nunca, nunca ouviu audio, audiolivro. Por exemplo, um adulto. Eles acham muito chato. Requer uma educação de um Sim, ouvido. Sim, eu tive que me educar para isso. Porque como eu sou uma leitora voraz, eu sou agora uma ouvinte voraz. O tempo precisa ser mais lento. Não necessariamente, porque eu, eu, eu dobro o tempo de, eh, da, da, da descrição, da, da, da leitura. A gente pode aumentar né, a velocidade de leitura. Tanto que, nesse tempo de pandemia, eu ouvi mais de 150 livros. Tudo bem, eu tive que ficar em casa, eu tenho um quadro de doença cardíaca, além disso, mas eu ouvi mais de 150 livros. E requer mas uma eu aprendi... concentração também, né, eu, pra... Mas, na verdade, tu aprende isso. Sim. Eu consigo ouvir livros e cozinhar ou limpar as minhas coisas em casa, caminhar, <laughs> que eu estou caminhando. Mas tudo isso requer aprendizado. No começo foi difícil, porque tu tem que sair daqui e vir para cá. Os dois acontecem aqui, mas é um canal diferente. Hoje é muito mais rápido para mim. Nossa! Eu dobro a velocidade da, da entendi, leitura. Entendi. Então, digamos, nós temos que nos educarmos para <laughs> uh, compreendermos com mais facilidade, digamos assim, um audiobook, né? Eu confesso para ti que não tenho o Nossa, hábito de escutar né? Eu tenho uma paixão. Ó, para quem dirige, eu não posso mais dirigir. Seria perigoso, né? <laughs> uh, para quem dirige, assim, a Tribom bota o audiobook ali e vai indo. Se for uma longa distância, bah. Aliás, tem acontecido um sucesso longo aqui. Saindo um pouco do tema, mas enfim, os podcastings, né, que as Sim. pessoas têm ouvido podcast, podcasts de horas. eu escuto. Que eu adoro podcast. As pessoas têm escutado, né? O que, que eu gosto no podcast? Que vai de encontro ao formato da rede social que seria a instantaneidade, a... Uh, a rapidez, é um formato longo que teve aceitação. Né? Por que, que eu gosto do podcast? Porque se eu pego só um pequeno vídeo, eu fico com cinco perguntas, dez perguntas e muita curiosidade. O podcast, como ele tem tempo, tu consegue compreender os entrevistados muito mais. E sana as questões. Consegue se aprofundar, que tem... né? Sim, nossa, eu já ouvi muitos, muitos, muitos. Suzana, como nós sempre fizemos no Café com Letras, nós vamos dar um tempo na abordagem de chabrum. Hum. E de imediato, irmos para as dicas do autor. Roda a vinheta aí. Todas então, as dicas do autor recebendo aqui a professora e escritora Suzana Weber Alves, com a obra Chabrum. Eu vou pedir que agora saiamos um pouco da abordagem do foco deste programa e eu vou pedir então que de forma breve tu compartilhes com quem está nos acompanhando neste momento Dicas de leitura podem ser autores desconhecidos, clássicos, algo que tu entendas que quem está em casa precisa correr atrás e ler também, as dicas estão contigo. Então assim, gente, olha, ler ou ouvir livros, no meu caso, nada substitui isso. Ai, mas eu gosto de ver filme. Filme é outro canal. Ah, mas eu gosto de visitar museu. Museu é, é outro, outro canal. Formato, né? Nada substitui a leitura e a literatura. Existem espaços dentro de nós que somente um poema muito bem escrito toca, nenhum outro tipo de conhecimento. Ai, mas eu não gosto de poesia. Tudo é aprendizado, minha gente. Então, leiam, ensinem seus filhos a ler, leiam para os seus filhos, por favor. Por favor, não se perca demais no celular. O celular é importante, eu uso muito, viu? Mas não se perca só nisso. Chama o teu filho, bota ele no colo e lê. Eu fiz uma, uma revisita aos clássicos: Moby Dick, As, As Viagens de Gulliver, uh, Anne de Green Gables, um, Alice no País das Maria. Eu, eu passei todos os clássicos de novo no ano passado: O Mágico de Oz. Então, assim, ó, os clássicos sempre. Porque, se eles são clássicos, eles chegaram a ser clássicos porque eles enfrentaram a barreira do tempo e permaneceram com a sua modernidade que serve para qualquer momento. No mais, eu descobri Stephen King, né? Recentemente. Eu acho que eu já ouvi mais de 60 livros dele e simplesmente me apaixonei pelo homem. Só que ele é difícil, né? Ele não é só o mestre do terror, como as pessoas pensam. Ele é o mestre do terror, mas ele escreve outras coisas muito interessantes. E ele é um escritor que, que cavoca. Na alma humana, de uma maneira que, olha, não encontrei outro. Só que ele é difícil, né? Não é assim para qualquer um ler. Mas vale a pena, para quem gosta assim de bastante suspense. E os nossos brasileiros, poesia, Carlos Drummond de Andrade, Mário Quintana. Mário Quintana é para ser lido sempre. Sempre. E a gente pode revisitar até os, os nossos brasileiros. O próprio Monteiro Lobato, coitadinho, é, é, agora ele, ele é vítima de, de bullying, né? Porque ele foi racista. Bota ele no tempo dele, minha gente. As pessoas cancelam por nada. Como é que eu vou cancelar a pessoa? No século passado era diferente, sabe? Pensa antes de cancelar. Põe dentro da, da trajetória histórica. Então, assim, leia tudo, desde o bem pequenininho até o para grande. Melhora a sua vida, melhora a sua condição humana. É, não dá para começar a derrubar assim, a obra literária, pelo menos, né? Todo homem é falível, digamos assim, podem ter as críticas, mas daí a é execrar a obra literária não dá, né? No caso do um Lobato, por exemplo. Sim. Uh, voltando aqui ao Chabrum, que é o nosso foco, e na reta final do programa, já nos encaminhando, o livro eu destaquei muito o ponto de ele ter bastante texto, ter uma carga boa de, de redação. Do ponto de vista das ilustrações, nós temos uma pegada de cor. Como é que foi isso? A capa em si ela é bem agressiva aqui, nossa. Nós passeamos por um rosa-pink, quase que lilás, mas acho que seria mais um rosa-pink do que lilás. E, a, e as ilustrações, em dado momento, por exemplo, as, as louças de chá, elas até não possuem uma, uma coloração tão agressiva, mas em alguns momentos isso acontece. Aqui, por exemplo, na página 22, nós temos uma pegada no amarelo. É, o fechamento aqui com os gatos também tem um jogo de cores mais forte sobretudo o estufado aqui é um vermelho meio rosado onde, o, onde os gatos se acomodam e aquela paisagem de desfecho né aquela paisagem típica assim de, de zona rural de chácara né com cavalo aquela situação assim de, de crepúsculo da paisagem. Então há, há um, um apelo aqui de cores. Como que foi isso junto ao Hernani? Surgiu por iniciativa dele ou também encomendaste assim? Principalmente o fator de capa, assim, que elas que chamasse a atenção. A capa, na verdade, ela ela havia nascido num, numa outra abordagem. E aí em conversas com a minha filha, ela disse: mãe, a capa está assim. E ela fez a audiodescrição, né? E ela, aí, aí eu conversei com o Hernani e disse, Hernani, tu dá uma olhadinha porque a capa ela é, ela é o passaporte para que eles queiram viajar dentro do livro. Cartão de e, visita. E criança, criança, olha assim, e tchã, e, e, e houve uma mudança. Ela era num, em tons bem mais uh, suaves. Uhum. Outra coisa, agora, os sons internos é do próprio Hernani. mesmo, foi como ele conseguiu interpretar a própria carga da história. E criança tem tudo a ver com cor. Criança tem tudo a ver com cor, né? Ele. Eles, para eles, as coisas chamam muita atenção na cor. E, e ele faz ilustrações para crianças, então ele entende isso, né? Sim, o, o impacto visual. Nós estamos nos encaminhando, então, já a dois minutos do nosso encerramento, Suzana. Quando a entrevistada é bom, no caso, a entrevistada é boa. <laughs> Muito, boa obrigada. Né? Muito obrigada. E conseguimos aqui, a meu ver, dar conta de um bom panorama da história. Ficou aqui em aberto o desfecho ali. Eu citei os gatos, então agora fica a cargo das pessoas entenderem como que os gatos dão o fechamento da aventura e da confusão que acontece lá com as peças de chá na cozinha que transitam pela casa e que vão uh, para o porão e que circulam de ambiente. Bom, aí vai ficar a cargo do, do leitor. E aquele que já leu que não entendeu tão bem, eu acho que fornecemos algumas pistas. Então, tem aí mais um minuto, um minuto e pouco, para tu fazeres um desfecho, digamos assim. É, tu já antecipaste que tem sequências é, de obras anteriores em andamento, já fiz o convite para tu retornares aqui. O espaço é teu. Então, deixa eu aproveitar aqui. Por enquanto que estão publicados, além das antologias que eu já participei, dos próprios concursos aqui de Caxias, publicados estão esses dois aqui. Ah, eu quero dizer para os ouvintes, para os tele, tele ouvintes que uh, dentro do meu coração eu sinto escrever como missão e eu não tenho nenhum tipo de, eu não tenho nenhum tipo de assim ó, eu escritora, mas eu como meio de trazer mensagens. Os meus livros estão fugindo um pouco da sangria que está por aí, dos jogos vorazes e coisas assim. Eles procuram trazer um pouco de pacificação, com mistérios a serem desenvolvidos, porque senão não tem graça. Que é da ficção, né? Mas trazer as pessoas para um recolhimento interno, para descobrir que elas elas podem encontrar a paz. Então, assim, ó, que a minha obra consiga mexer em, mexer em vocês. Então, Suzana, quero te agradecer pela tua participação. Foi uma honra poder conversar contigo. Ao mesmo tempo que eu reitero o convite para que tu retornes aqui ao programa dentro de alguns meses na divulgação da sequência da tua produção literária. Acabamos de conversar então com a professora e escritora Suzana Weber Alves. Ela que nos brindou aqui com a obra Infanto Juvenil Chabrun, recentemente lançada aqui em Caxias do Sul e pauta do Café com Letras desta semana. Como sempre também convidamos a todos se continue acompanhando a nossa programação até o nosso próximo encontro.